rapaziada, beleza? Meu nome é Bruno, sou do canal Crias da Pesca, junto com meu mano Cláudio. E hoje nós fomos testar umas iscas num lago abandonado particular, né? Fomos testar umas traíras, ver o funcionamento das iscas e tal. Aí o impossível aconteceu. Eu nunca ia imaginar que tinha um troféu desse naquele lago. Acompanha aí com a gente aí, segue os cria. A gente consegue tirar aí pra mostrar ele. Rapaz, pescaria diferente, rapaz. Segura meu braço aí, qualquer coisa. Cuidado, cuidado. Se tirar essa sujeira aí. Rapaz, um tucunaré, rapaz. É um tucunaré, maluco. Não acredito. Não acredito nisso. A gente vai soltar ele, galera. A gente vai soltar ele. Mas ó, olha que coisa bonita, cara. Olha que coisa bonita. Você é doido, meu irmão. Olha, Bruno.
é tipo isca aqui, ó. A palhacinha. Aqui. Palhacinha. Ó. Rapaz, tem dente igual caramba, hein? Se tem? Tô falando, tem que insistir mais um pouco nessa isca aí mesmo. Gostaram dessa isca aí? Rosa, abóbora verde, branca. Nossa, aqui eu não saía nem se ela aqui. Ai, show. Olha elazinha aí. Tá gordinha, rapaz. Tá gorda. Solta ela. Tá pra vida. Tá pra vida, né?